Um homem foi preso por agredir a mulher na frente do filho de apenas 1 ano de idade. Olha o valentão aí, ó. Esses covardes e canalhas, quando eles estão na frente da mulher, eles batem, agridem, espancam, ameaçam. Aí quando as autoridades chegam, a polícia chega, a guarda civil chegam lá, aí dá uma de coitadinho, né? O Wagner Rodrigues, que é comandante da Romu, tá comigo aqui e ele vai falar um pouco mais sobre essa ocorrência, mais uma mulher aí que foi vítima de violência aqui na capital. Wagner, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todas as pessoas que nos assistem nesse momento. Bom, conta um pouco mais dessa ocorrência aí, amigo. Loares, seguindo as determinações do nosso comando geral, nosso presidente Wellington Paredes, nosso prefeito Rogério Cruz tem tido um cuidado especial às mulheres da nossa capital. Nós temos intensificado esse trabalho, como você mesmo tem mostrado aqui através da Record Goiás. Esse homem aí é um caso atípico daqueles que a gente tem trago aqui, Loares. Não só ameaçava, como agredia, mas também a questão da tortura. As imagens aí mostram o braço dessa mulher com hematomas antigos, já cicatrizados, de risco de faca, que esse homem fazia nela, como também umas lesões causadas por bituca de cigarro. Ele queimava o braço dela. Nesse final de semana, teve um episódio aí que ele voltou a agredi-la, ameaçá-la, enforcou essa mulher. Ela estava ainda ontem com hematomas bem nítidos no pescoço, ameaçou ela com a faca novamente. Ela pediu socorro através do nosso WhatsApp, o Romu Denúncias aí já conhecido da população, que é o 99574-9570. Nós fomos até o local e conseguimos realizar a prisão dele. Agora, ao ser preso, né, eu fiquei até curioso agora. O que que eles falam, ô Wagner? Porque a gente vê que eles viram coitadinho na mão de vocês. Loares, essa situação aí, ela já vem perdurando. Ele já tinha passagem aí por essa questão de lesão corporal contra essa mesma mulher. Teve uma medida protetiva que foi impetrada em desfavor dele, mas essa mulher retirou essa medida protetiva. Eles reataram a relação. E ele voltou a praticar ameaças, agressões e também a tortura, como é demonstrado aí nas fotografias. Ela, cansada dessa situação, novamente procurou amigos, amigos encorajaram, mas não foi uma coisa que aconteceu ontem ou anteontem, vinha acontecendo já aí repetitivamente. Amigos incentivando ela com medo, uma dependência financeira também, porque o filho do casal tem pouco mais de 1 ano e ela depende desse homem também para cuidar dessa criança. Ele é oriundo do Maranhão, estão morando ali na região do Guanabara. Então, assim, uma coisa bem complexa. Né? Nós estamos aí acompanhando a situação também com o programa Mulher Mais Segura, que vai dar assistência a essa mulher, assistência psicológica, assistência financeira, levar ela aos órgãos competentes para que possam assessorar ela, para que ela não tenha essa dependência financeira desse homem, não que isso justifique para ela suportar tudo isso que ela vinha suportando. E ele, quando foi abordado e conduzido, disse que às vezes perde a cabeça, né? Mas como eu disse aqui, já é uma situação que perdura mais de ano e que tem tudo para ter um final trágico se não for tratado, se ele não ficar à disposição da justiça e se a mulher também não seguir seu caminho. Canalha mesmo, né, um camarada desse. Gente, eu tenho comigo o seguinte, eu falo isso com a experiência, eu já fui voluntário lá no CEVAN, Centro de Valorização da Mulher, acompanhei Consuelo Nasser, Graci, Duro, todo o pessoal lá também trabalhando, né, Cecília, trabalhando lá, defendendo mulheres em Goiânia. A maioria são esses homens fracos que não conseguem segurar a mulher pelo carinho, pela atenção e tentam segurar na força. Ah, isso é muito importante. Coloca de novo o telefone do Romu Denúncia. Atenção, mulheres vítimas de violência. Você que apanha do marido em Goiânia, você que é vítima aí, ó, agende esse número aí no seu celular. Quando você for agredida, quando você precisar, chama o pessoal da Romu, que tem feito um excelente trabalho na defesa das mulheres vítimas de violência aqui na capital, porque é muito importante. Mas esse aí, por enquanto, está na cadeia, né, Wagner? Pois é, Luares, ele foi conduzido ontem para ficar à disposição da justiça. É um homem jovem, apenas 22 anos, ela tem 34 anos, esse filho aí de pouco mais de 1 ano. Segundo ele, depois dessa segunda situação, ele vai recolher as coisas dele e vai embora para a cidade de natal, no Maranhão. Não sei para onde que ele vai, isso não importa. O importante é que ele entenda que aqui em Goiânia as mulheres são protegidas e cuidadas pela Guarda Civil Metropolitana, em especial o grupamento de Romu. Wagner, parabéns pelo trabalho. A Romu que tem feito um excelente trabalho na defesa, não só do cidadão goianiense, mas principalmente das mulheres vítimas de violência, né? Uma mão amiga que está ali ao lado da mulher que é vítima desses canalhas, desses covardes aí, agressores. Né? Parabéns, obrigado aqui pela participação, Wagner. Wagner, um prazer novamente falar com você, meu irmão. Deus te abençoe. População goianiense sabe com quem contar. Precisou, telefone gratuito 153 ou WhatsApp direto com o nosso grupamento 99574-9570. Muito obrigado. Muito obrigado, viu? E uma dica para você, mulher, busque cursos profissionalizantes, você que não tem aí uma renda, não tem uma profissão, tem muitos cursos que você faz ali profissionalizante para você ir para o mercado de trabalho, ter uma renda e não depender desses canalhas, porque muitas mulheres acabam convivendo em meio à violência porque não tem como sobreviver longe desses criminosos, desses bandidos.